Bom dia, pessoal. Vocês estão bom? Espero que sim. No vídeo de hoje, nós estaremos mostrando o conserto de um painel de LED. Aí o pessoal vai dizer assim, de novo? Todo mundo já sabe como é que conserta painel de LED, como é que se faz gambiarra, como é que se troca LED, como é que se cola um pedacinho de régua e substitui o LED velho, e entre outras coisas mais aí. Mas beleza, pessoal. Existem algumas coisas interessantes de você que está ingressando na área de eletrônica, você saber o modo correto de fazer as coisas, trabalhar com honestidade para o seu nome estar sempre no topo aí das recomendações, tanto online, na internet, quanto ali dentro do seu bairro, onde você vai estar trabalhando, na sua cidade. Ali você que vai fazer o seu comércio, a sua eletrônica ter sucesso ou fracasso. Ah, mas como assim, César? Sucesso ou fracasso? Simples. A pessoa, quando abre a eletrônica, ela acha que ela vai abrir a eletrônica e vai ganhar dinheiro, tudo vai dar certo, vê as coisas na internet e acha tudo fácil. As coisas não são bem assim. Nesse vídeo tutorial, a gente vai estar conversando um pouquinho sobre esses pontos de eletrônica, quem pretende ingressar na área, quem está estudando, como que é o começo das coisas. Então a gente vai estar conversando com vocês aí um pouquinho desse assunto. Como vocês sabem, sempre que eu posso, nos meus vídeos eu abordo algum tipo de assunto, alguma coisa diferente do que o próprio vídeo em si, ensinando sobre um determinado problema, um determinado assunto. Eu procuro sempre conversar com vocês como se vocês estivessem na minha frente e tivesse tipo aprendendo eletrônica, estudando, ingressando na área, ou até mesmo aquela pessoa que me segue, que nem trabalha com eletrônica, nem está estudando eletrônica, nem pretende trabalhar com eletrônica. Ela simplesmente está observando como que é o funcionamento de uma eletrônica, como que é feito os consertos, pontos que apresentam problema nas TV, tipos, marcas que são mais problemáticas. Então ela pode estar assistindo esse vídeo por vários motivos. Então a gente costuma sempre abordar algum tipo de assunto no meio de algum assunto que a gente posta lá no o nome do vídeo, mas lá em si sempre tem algo por trás, que eu vou sempre passando aí ao pessoal que me segue nos canais. Se você é novo nesse canal, nesse vídeo, é a primeira vez que você está assistindo, saiba você que eu sou o César. Muitos me conhecem por Draz TV, por causa do nome do canal Draz TV. Um dos canais que eu tenho se chama Draz TV, um canal de tecnologia. 90% é a área de tecnologia eletrônica, na parte mais de televisores, LCD, LED e plasma. Então eu tenho o segundo canal, que é o CSR Eletrônica. Quem não conhece pode estar entrando lá para estar conhecendo. Tem o terceiro canal, que é a Eletrônica 4K, e o quarto canal, que é Cesar Show. São três canais mais ou menos destinados à tecnologia, e um canal, Cesar Show, de entretenimento. Então nesse canal lá eu faço várias coisas diferentes que não fazem parte daqui do trabalho de eletrônica, né? Então se você não conhece, fique à vontade em estar conhecendo esses outros canais. Eu não sei esse vídeo em que canal eu vou estar postando, também não vou estar comentando o nome desse canal que você está assistindo esse vídeo, por esse motivo. Que às vezes eu coloco no Eletrônica 4K um vídeo, às vezes eu coloco no CSR Eletrônica, às vezes eu coloco no Draz TV. É muito relativo, né, o canal que eu coloco o vídeo, porque eu tenho três canais com o mesmo assunto. Então se eu já botei lá no Draz TV um vídeo essa semana, na próxima semana eu vou fazer um vídeo e vou botar no Eletrônica 4K ou no CSR Eletrônica. são os que não ganharam vídeo recentemente. Então o Draz TV já ganhou um vídeo essa semana, semana que vem o outro vai ganhar e assim por diante. Depois que eu colocar um vídeo em cada um, no próximo vídeo eu volto aqui no Draz TV e coloco. Então eu faço mais ou menos assim, porque os canais têm bastante vídeo. Para vocês terem ideia, no canal Draz TV nós estamos já chegando nos 800 vídeos. Tipo, grande parte em HD. E então tem bastante vídeo. Você pode ficar 10, 15 dias, o dia inteiro assistindo vídeo nosso no canal Draz TV. Não sei se você vai conseguir assistir todos os vídeos ainda. Mas beleza. O que eu queria passar para vocês assim, ó. Por exemplo, nesse televisor, é um televisor da Philips, que ao ligar ele muda o status de ligar dele, mas não aparece imagem. Não fala, não faz nada. Porque o sistema da Philips entra em proteção, ele nem deixa ligar. Já o sistema da LG, da Semp Toshiba, por exemplo, você liga quando tem problemas no painel de LED, o televisor liga, fala, né, faz todas as funções, aumenta, diminui volume, troca as entradas HDMI, áudio, vídeo, TV, tudo funciona. Porque a imagem está ali, ele não entrou em proteção a parte de imagem de sol, entrou em proteção apenas a área do backlight, apenas a área de iluminação dos LEDs. Então ele deixa ligar. Mas existem televisores que nem da Sony, que nem da Panasonic e que nem da Philips, que é esse caso aqui, que eles não deixam ligar geral a TV. A proteção entra de forma a proteger tudo. Não é para ligar nada. Se tem algo errado, não é para ligar nada. Então a proteção entra e diz para o micro lá que não é para ligar nada. Tem coisa errada na TV. A TV não liga. Simplesmente não liga. Aí a gente faz o diagnóstico, né? Passa o osciloscópio lá nos pontos específicos de placa principal e de fonte. Vai identificar se tem algum problema de funcionamento na placa mãe, ou na fonte, ou no painel de LEDs, ou até mesmo na VCOM ou TCOM, dependendo da situação, aonde é que está o erro. No caso desse televisor, ele apresentava o problema de entrar a alimentação, dar o pulso, dar uma piscadinha no painel de LED e se desligar. O televisor da Philips. Então, a gente chegou à conclusão que o problema estava relacionado ao painel de LEDs. Alguma coisa está acontecendo no painel de LEDs. Passou o orçamento para o cliente, que ia ter que fazer o conserto do painel de LEDs. O cliente nos autorizou a fazer o conserto. Até o cliente desse televisor, ele é um cliente conhecido nosso, né, desde de criança, do mesmo bairro que eu trabalho, que eu tenho eletrônica. E ele tem uma padaria, então quase 2, 3 vezes por semana eu vou ali na padaria dele ali e compro uns pãozinhos para me tomar café. Já se estiver assistindo aí, ô Paulo, o vídeo o concerto dessa tua TV aí, um forte abraço para ti aí, pro Luan, que são os proprietários desse equipamento que eu estou consertando. Vocês vendo o vídeo aí já fica um forte abraço aí. O Paulo, que tem padaria no Jardim Holanda, aqui em Guaíba, faz uns cacetinhos da hora, daqueles crocantes que a gente fala na linguagem de padeiro, daqueles crocantes que é todo estraladinho por fora, coradinho assim, show de bola. Eu que não gosto de miolo de pão, que nem o Paulo, o dono da padaria, ele também tem o mesmo gosto que eu. Eu não gosto de miolo de pão, ele também não. Então às vezes a gente comenta lá que eu vou lá pegar uns pãozinhos, que eu tô já enjoado do pão feito em casa e bolo da mulher. Tô louco para comer um cacetinho lá com ovo frito, com pimenta no meio lá, bah, coisa boa. Então um forte abraço aí, quem é da região aí, quiser conhecer a padaria do Paulo. Fica ali no Jardim Holanda, ali, é só perguntar onde é a padaria do Paulo ali. Vai estar conhecendo a padaria do nosso amigo. Bom, vamos voltando ao problema. Então esse televisor é de um conhecido nosso, né, que autorizou fazer o conserto. Como é que eu ia falar para vocês o seguinte. Esse televisor, como ele dá aquela piscada de acender luz, pode haver aqui dentro vários tipos de defeito. Então a gente vai estar acompanhando juntos os defeitos desse painel, lá que eu já desmontei todo ele, e ver o que está acontecendo nesse painel, para a gente fazer a correção, deixar todo ele, né, originalzinho, bonitinho, perfeito, que nem é de fábrica. Esse painel é o seguinte. Ele pode ter problema nos LEDs. De LEDs em curto. O que é LED em curto? LED em curto é aquele LED que passa por ele a corrente, a alimentação, a tensão e corrente, no caso. Passa por ele, né, alimenta ele, ele está em série com outros. Esse LED, se ele queimar dele, tipo, queimar mesmo, ele queima no formato de linguagem de queimar mesmo, porque assim, ele derrete e tipo, apaga, mas ele fica o circuito fechado. O circuito fechado é chamado de curto. É como se ele não tivesse ali fosse só a linha de alimentação que passou por ali, um LED antes, um LED depois, e ele não existe, ele está em curto. Então é um circuito fechado, um curto, né, total. A gente chama de curto. Também pode ter nesse televisor um LED aberto, que é o contrário do curto. O que o LED aberto faz? O LED aberto, ele está ali, ele funciona, né? Um LED antes, outro depois na barra, passa por ali. Caso ali não tenha continuidade, ou em curto, ou ele funcionando, ele simplesmente abre esse circuito. É que nem você pegar, ligar o seu equipamento lá, televisão, som, micro-ondas, o que for na tomada, e cortar um dos fios. Você cortando um dos fios, a alimentação de um lado da tomada até aquele ponto que você cortou o fio, tem alimentação. Depois não tem, porque um dos dois circuitos, né? Todo circuito tem um positivo, um negativo, uma ida, uma volta, um dados e clock, um caminho que vai por um sentido e volta pelo outro, né? Resumidamente. Mas a gente diz que tem dois circuitos, mas o circuito trabalha tipo em circo. Ele passa por uma parte e volta pela outra. Então ele precisa de duas fases para fazer essa junção com os eletrônicos, com as alimentação, com a energia, seja o que for que tiver na ponta da linha, seja elétrico, eletrônica, a junção tem que ir um positivo e voltar. Assim como a energia nossa, que a gente recebe na nossa casa, ela não é uma energia estática ali parada. Ela vem da siderúrgica, né, até a central de distribuição na sua cidade. Ela vem por uma fase e volta por outra. Então ela tem uma fase RST, no caso são as fases que vêm da energia de elétrica, fases RST, e tem um negativo que é o retorno. Não adianta ter as fases se não tiver o retorno lá na siderúrgica, não vai funcionar. Então sempre tem que existir um neutro, uma fase R, uma fase S e uma fase T. RST, na sua casa, se você tiver uma rede trifásica, vai ter as três fases. Se tiver uma rede bifásica, vai ter duas fases e um neutro. Se você tiver uma rede monofásica, vai ter uma fase e um neutro. Se for uma trifásica, vai ter as três fases e um neutro. Então você pode ligar um equipamento normal lá na sua casa em 220 volts com neutro e uma das fases, dá 220. Entende? Aí você tem um equipamento industrial, um motor forte lá que é trifásico, você não vai usar o neutro, você vai usar as três fases. Vai ser o motor ligado em estrela, triângulo, o rebobinado do motor, mas precisa de 3 fases iguais. Então vai trabalhar 2 fases na mesma frequência e uma é diferente. Então sempre que você troca 2 fios no trifásico, a fase de funcionamento do motor, se está rodando antes sentido horário, vai rodar anti-horário. Então trabalha dessa maneira, mas sempre precisa, dependendo da situação do equipamento, precisa de uma das fases e um neutro. O próprio equipamento trabalha dessa maneira. Bom, mas não vamos se ater lá como que funciona a energia lá que vem da siderúrgica, monofásica. Isso aí é uma área que muita gente não tem interesse em saber, e quem tem interesse em saber nisso, como que funciona, vai estar estudando, é aquele cara que trabalha com elétrica, um eletricista profissional. Ele vai saber todos os padrões, as cores de neutro, que tem que ser uma cor azul, de verde ou verde malhado com amarelo é um aterramento. Todas as outras fases, inclusive o preto, que muita gente acha que é um neutro, todas as outras fases são tudo fases, né? Mas isso é um problema daquele cara que trabalha com elétrica. Nosso problema aqui é mais avançado. Mas a gente não vai no avançado, na linguagem técnica, dificultar o aprendizado de você que está assistindo. A gente vai tá falando numa linguagem mais simples, como eu sempre falo para vocês. Eu falo de maneira simples, de maneira fácil. Se eu falar na maneira difícil, na maneira técnica, na linguagem técnica, vocês não vão entender nada. Vocês vão ver eu fazer várias coisas aqui falando uma linguagem técnica, vocês não vão entender nada que eu estou falando. Então eu converto isso tudo da técnica para simples, que todo mundo consegue entender, aprende bastante coisa nos nossos vídeos aí, e os canais estão crescendo cada vez mais. Só posso agradecer a todos que me seguem nos canais aí, meu muito obrigado aí de estar dando essa força. Bom, de trabalhar honestamente, fazer um serviço bem feito, assim como um pouquinho já do início aí da eletrônica, lá na parte da elétrica, né, para vocês entenderem um pouquinho como que funciona, antes de estar trabalhando numa linguagem mais técnica, vocês já têm um pouco mais de noção sobre outros assuntos que envolvem a área de eletrônica, o porquê de cada coisa. Nós estamos aqui no nosso multiteste. Vamos começar a fazer algumas medições e conversar um pouquinho sobre o problema desse televisor, aonde que é, o que que é e o que tem que ser feito. A partir do momento que eu mostrar para vocês os defeitos, o que está acontecendo e o que tem que ser feito, eu vou estar finalizando o vídeo e não vou mais estar falando sobre os procedimentos, filmando, falando, para não ficar grande esse vídeo. Nossos vídeos sempre já são grandes. Então, pelo menos vai ficar um pouco menor. O que acontece? Se você quiser ver como faz uma troca de LED, nós temos vídeo. Se você quer ver como mede um LED, nós temos vídeo. Se você quer saber tensão de um LED, nós temos vídeo. Então vocês vão estar procurando no canal e vão estar identificando várias maneiras do procedimento que eu não vou mostrar nesse equipamento, de como fazer. Esse equipamento a gente vai mostrar alguns tipos de teste, identificar os LEDs que estão com problema, falar sobre o problema do LED e a solução. Posteriormente a isso, acabou o vídeo, me despeço, vou estar salvando o vídeo, fazendo o conserto do televisor, né, tudo certinho, vá fechar ele, botar para funcionar e vou estar botando em teste no balcão por algumas horas o equipamento funcionando, antes de avisar o cliente que o televisor ficou pronto. Então, bora lá fazer essas medições. Para começar, você deixa desligado o chicote da fonte que vem para aqui para as barras de LED, para essas barras ficar isenta de eletrônicos lá na parte da fonte. Lá alimenta e tem o retorno, os PWM, que faz o controle da potência aqui, faz o apagamento nos segundos, milissegundos, que depende da cena, precisa ser desligado a iluminação, para a cena ficar cortada mesmo, escura, e depois voltar. Então os LEDs, eles se apagam, se acende, aumenta, diminui, trabalho, tudo isso é controlado pelo aquele PWM lá da fonte. desligando essa parte da fonte, a gente vai trabalhar nas barras sozinhas, somente ela, para poder estar identificando o que está acontecendo de errado e a solução. Eu vou estar alimentando aqui na ponta dessa barra de LED para ver se toda ela existe algum tipo de defeito, para ver a alimentação dela, para ter como referência, se ela tiver boa, claro, né? Para saber de quantos volts são cada LED, e aí vendo a alimentação de todos os LED, quanto que está dando ali no multiteste, para ter uma ideia se isso está correto, se isso está estável, se isso não está oscilando, se isso não está dando soluço de alimentação. Aí nessa régua existe LEDs alterados com problema, né, intermitentes, tipo que eles estão querendo abrir e voltando, querendo abrir e voltando. Então fica aquela oscilação que tem que identificar o LED que está com problema e trocar. Tem que ficar perfeita o barramento, alimentação parada, estável, dentro das tensões pré-definidas daquela barra de LED, e também sem oscilações, sem nenhum LED se piscando e nenhuma alteração lá na medição dessa barra de LED. Vou estar passando então aqui o multiteste, botar numa posição para vocês estarem visualizando o display. E eu vou estar fazendo as medidas e vou estar passando para vocês o que está acontecendo e mostrando. Deixa eu arrumar um negócio aqui, pode ser essa caixinha mesmo aqui das pecinhas dessa mesma TV. Eu quero botar aqui de uma maneira que vocês vão estar enxergando o que acontece aqui no multiteste, em cada medição aqui do barramento. Deixa eu aproximar mais aqui a câmera para ficar de melhor visualização para vocês. Aqui eu vou estar pegando a alimentação por lá. Espero que fique bom o vídeo, pegue bem e vocês entendam direitinho o que está acontecendo. Vamos medir essa barra de LED. Aqui tem o ponto mais e menos marcado, ponteira preta negativa no menos, ponteira mais positiva no outro ponto. Alimentando aqui, a gente viu que acendeu todos os LEDs menos, deixa eu mostrar aqui para vocês, todos os LEDs acenderam menos esse aqui. Esse aqui está com problema, eu já tinha identificado que está com problema, só botei de volta aqui para fazer um vídeo para vocês e mostrar. O que acontece aqui então nessa barra de LED? A gente pode dizer que esse LED não está acendendo, que ele está em curto. O circuito está fechado porque os outros estão acendendo e ele não, ele está em curto. É um LED, tem que ter removido, substituído, colocado um novo. Beleza? Beleza. Então, agora a gente vai fazer outra observação. A observação dessa barra, se além desse LED está em curto, os outros estão funcionando normal ou tem algum tipo com soluço alterado, tensão errada, essas coisas. Então nós podemos, vamos olhar aqui quanto está dando de tensão. 20.4. Não está oscilando, está estável para uma barra inteira. Aquele ponto que ele dá aquela milivolt ali, não tem problema. Ali é normal, num monte de LED desse, a ver pela temperatura, né, de uns LEDs consome mais, outros menos, dá essa mínima alteraçãozinha. Isso é normal, isso não é um defeito. Então podemos ver que a tensão de 20 volts está alimentando, vamos ver quantos LEDs para saber a tensão desses LEDs, se essa alimentação desses LEDs estão dentro do normal. Nós temos então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nós temos 8 LEDs com 20 volts. Aí nós temos que fazer uma conta. 2, 4, 5, 3, 8. 8 LED dividido para 20 volts. Ou inversamente. 20 volts dividido para 8 LED. Fazendo a conta, vocês vão ver que eu não, para não envolver, não aumentar o vídeo. Fazendo a conta, vocês podem estar pegando aí, se vocês estão assistindo o vídeo, pode estar fazendo essa conta. Esses LEDs são de 2,5. Por quê? Você vai pegar então 8 LEDs, vou contar aqui. de 2,5 em 2,5 cada LED. 1, 2,5, 2, 5, 3, 7,5, 4, 10. Então 4 LED deu 10 volts, 8 LED, 20 volts. Correto, 20 volts. Tá certo? Vocês entenderam o meu raciocínio? A gente pega a tensão que está sendo alimentada a barra de LED e vê os LEDs. Vai descobrir de quanto que é os LEDs. Se é de 5, se é de 2,5. No caso desses aqui, são todos os LEDs de 2,5 volts. Então, uma barra dessa aqui, quando está toda funcionando normal, completa, que não tem que nem esse aqui um queimado, são 9 LEDs. 9 LEDs vai dar 22 volts e meio. 22 volts e meio. Mas como tem um LED curto aqui, não está contando um LED, está contando simplesmente 8 LED. Esses 8 LEDs está dando 20 volts, está faltando 2,5 porque esse LED não está funcionando. Então a gente viu que a alimentação dos outros LEDs estão estável, normal, está com 20 volts, alimentando normal, não tem nenhum piscando e não está oscilando aqui. Então no resto dos LEDs dessa barra estão perfeitos. Essa barra tem que ser substituída apenas esse LED que está com problema. Depois o cara mede de novo a barra inteira, vê se está tudo certinho. Mas beleza, é só esse LED que tem que ser trocado nessa barra. Vamos para a próxima barra. Na próxima barra nós vamos estar medindo aqui, de novo. Ponteira negativo, negativo, ponteira positivo, positivo. Vamos alimentar aqui. Ó, tá havendo uma oscilação nessa barra. Tá acendendo todos os LEDs. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tá acendendo todos os LEDs, ó. Normalmente. Mas olha o multiteste. O que está acontecendo? 15 volts, 74 volts, 112 volts, 69 volts, 80 volts, 59 volts, 59, 15, 74, negativo, positivo. Tá uma loucura isso aqui. Olha para vocês verem a loucura que tá isso aqui. Estão vendo? O que acontece aqui? Aqui é o seguinte. Aqui é um grande segredo para consertar barras de LED, que você, ao alimentar ela, acender todas as barras de LED, tem gente que pega, né, beleza, essa aqui tá boa, tá acendendo todos os LEDs, né? Olha só que beleza, tá vendo? Tá dando uma piscadinha, mas tá funcionando. Tá errado, pessoal. Errado. Vamos fazer o seguinte, tem algum LED desse aqui, nessa barra, que ele tá tipo abrindo e voltando, abrindo e voltando, abrindo e voltando. Então o que ele faz em todo o circuito de alimentação? Essa alimentação ela tipo vai e não vai, ela corta toda hora, ela oscila, ela não é parelha, normal, direitinha, o LED aceso, quietinho. Nós temos que identificar o LED que está apresentando esse problema ou os LEDs que estão apresentando esse problema. De que maneira? A gente deixa a ponta negativa na parte negativa e começa a medir de LED em LED, antes, depois, antes, depois, antes, depois, antes, depois, do primeiro ao último, até não pode ter preguiça, pessoal, tem que fazer isso, senão não tem como fazer um serviço bem feito. Vão estar medindo então LED por LED até identificar o LED que está se alterando. O LED que está se alterando, depois dele estabiliza os outros normal e antes dele o circuito fica oscilando, né, trabalhando instável. Então aí a gente sabe que aquele LED está com problema. Aí a gente pode estar medindo tipo o ponto para trás, bota a ponteira negativa antes do LED e a positiva lá normal vai alimentar só aquele ponto para ver se para frente não tem algum outro alterado também. Às vezes pode ser mais que um que está dando problema. E quando o cara dá sorte, é um só apenas que está tipo oscilando. Troca ele apenas e volta tudo ao normal. Então o que a gente vai fazer? Vai pegar a alimentação principal aqui. Vimos aqui o que está dando 110 ali, 80, 120, está uma loucura, beleza? Depois do primeiro LED agora vamos estar medindo. Tá uma loucura, né? Também se piscando. Depois do segundo LED, tá se piscando. Depois do terceiro LED, tá se piscando. Depois do quarto LED, melhorou um pouco, mas tá oscilando. Depois do quinto LED, tá se piscando. Depois do sexto LED, não tá mais se piscando. Deixa eu baixar aqui para vocês verem. Depois desse aqui, ó, tá lá, ó, 3 LED quietinho. Antes desse aqui, tá se piscando. Ó, tá se piscando. Não é mau contato meu, eu tô aqui, ó, alimentando normal. É que esse LED aqui, ele tá abre, não abre, abre, não abre, abre, não abre. Antes dele faz isso. Depois dele os outros acendem perfeito. Ó, que beleza. Aí nós vamos ver se esse que acendeu perfeito, se tá dando os 2,5 volts em cada um normal, que no caso 3 LEDs são 7,5 volts, tem que dar 7,5 aqui. Deixa eu levantar mais um pouquinho aqui para vocês verem. Vamos alimentar aqui para ver esses 3 LEDs e ver se vai dar 7,5 aqui, para saber se esses LEDs estão bons. Acendeu normal, sem piscar. Nós temos ali, ó, 7.7. Beleza? Beleza. 7.5 seria o normal. É, essa diferencinha ali depois do ponto não quer dizer. Estando aceso normal e dentro da tensão principal normal, beleza. Já antes daqui dele, ó, olha lá, ó, acende os LED, mas olha lá, ó, 65 volts. Tá uma doideira isso aqui. E depois dele tá normal, 7.6, beleza. Então a gente sabe que esse LED aqui tá alterado. Vamos já arrancar ele para ir marcando os LEDs que vão ter que ser substituídos. Agora vamos fazer o seguinte, que nem eu falei. Pode ver que tem até um pontinho preto ali nele. Essa câmera vai pegar, vai ter um pontinho preto nele ali, ó, no LED, que ele já tá indo pro beleléu. Agora a gente vai medir aqui e para trás, para ver se os outros LEDs aqui para trás, todos estão bons. Pode medir de 1 em 1, 2,5, 2,5, 2,5, 2,5, né, se preferir. Eu gosto de medir a série inteira, então, né, se tiver algum defeito, vai apresentar. Como que eu vou fazer isso? Eu vou botar a ponteira negativa agora aqui, antes desse LED com problema, no caso aqui, para testar todos para trás. Vamos estar colocando então a ponteira negativa agora aqui antes desse LED com problema. E vindo, pode ser aqui no antes para medir ele. 2,5 volts. Agora aqui tem que dar 5. 5. Agora aqui tem que dar 7. 7, aqui tem que dar 10, e aqui no início, se tiver tudo certo, 12,5. Nós temos aqui, ó, acendendo normalmente os outros LED, tá dando 12.8, 12.7, tá dentro do normal, perfeito. Então esses outros LEDs aqui, ó, estão normal. Então nessa barra é esse LED que tá tipo querendo abrir. Nessa primeira, um em curto, vamos para a terceira barra, para a gente poder estar visualizando o que acontece nessa terceira barra. Ponteira positiva no mais e ponteira negativa no menos. Aqui nós temos, o que acontece? Nós temos aqui, ó, o penúltimo LED está apagado. O último está acendendo normal, não está oscilando, e os outros demais também estão acendendo normalmente, aceso, normal, tá com 20 volts, beleza? Beleza, tá que nem a primeira barra, que tinha um LED em curto, o resto tá acendendo normal, mas aquele LED tá em curto e tá estabilizado em 20 volts, então a gente já pode pegar aqui, esse LED aqui, Vamos arrancar o botão para já ficar, a gente saber o LED que está com problema, que é esse LED apenas essa barra. Vamos para a próxima barra. Agora eu vou passar para cá o multitest, para vocês estarem visualizando. E vamos estar medindo a barra aqui no início também. Ponteira negativa no negativo, ponteira positiva no positivo. E vamos observar o que acontece. Essa barra nós temos visualmente, todos os LEDs estão acesos. Pode ver. Todos os LEDs estão acesos, alimentando positivo e negativo. Não está piscando. E vamos ver se essa barra está dentro dos padrões que eu falei para vocês de alimentação normal. No caso é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 LEDs dividido por 22 volts, 23 volts. Está oscilando um pouquinho, que é o normal. Então, 22 volts e meio dividido por 9, 2,5 para cada um. Está sendo alimentado normal, não está oscilando, não está piscando, não está acontecendo nada. Então essa barra está normal, a única que não vai ter que ser mexida. Já nessa outra tem um LED a ser substituído, nessa segunda aqui também tem um LED, e na primeira também tem um LED. Então não vão ter que trocar um LED de cada barra dessas aqui que estão com problema. E vai resolver o problema aí da TV, vai ficar show de bola. Então com essa, pessoal, espero que vocês tenham pegado mais essa dica aí de como tá identificando LEDs com problema. Por que eu digo isso, pegando mais essa dica? Porque às vezes a pessoa olha os LEDs acesos e acha que aquela barra tá boa. E não tá com problema. É a primeira barra que vai apresentar um problema depois. Logo em seguida, talvez em poucos dias, talvez dentro da garantia, talvez até passe a garantia. Mas é um serviço mal feito, que não se faz esse tipo de serviço, porque o seu nome está em jogo. Você vai ter que dar garantia, se der algum problema, você vai ter que abrir tudo de novo para procurar aquele LED com problema e resolver, não cobrar nada do cliente, porque ele tem 3 meses de garantia que você tem que dar para ele. Então o que acontece? Então esse é um tipo de serviço que você não pode ter preguiça de estar fazendo, tem que pegar e fazer como tem que ser feito, medir como tem que ser medido, para poder fazer um serviço bem feito, com qualidade, e você manter seu nome, né, que você é um bom técnico, trabalha, o seu serviço fica bom, você não é careiro, você cobra o justo, tanto para o cliente como para você. Então são coisas assim, tudo que se somam num serviço que o seu nome vai crescer, vai aumentar dentro do seu bairro, dentro da sua cidade, dentro do seu estado, dentro do seu país, dependendo do que você trabalha. Isso faz parte do crescimento do seu comércio, da sua loja, da sua eletrônica, trabalhando dessa maneira, a maneira honesta, a maneira que tem que ser feito sem preguiça, e a maneira que fique bom para o cliente e bom para você. Você não vai ter problema com garantia, tem que estar fazendo serviço 2, 3 vezes, porque apresentou problema, foi um serviço mal feito a primeira vez, e o cliente vai ficar satisfeito que pagou aquele valor para você pelo conserto, e a televisão ficou boa, não incomodou mais, tá show de bola. Ela vai falar para todo mundo que consertou a TV com você, que você trabalha bem, fez um serviço para ela, ficou bom, ela recomenda. Então é isso que faz o seu comércio, o seu nome crescer, a honestidade, o serviço bem feito, com qualidade. O mais é bobagem, porque propaganda e um monte de coisa, você vai chamar as pessoas para vir para sua eletrônica, mas você não trabalha direito, você vai fazer o serviço para 1, para 2, para 10, mas você vai acabar, né, patinando, não cresce, não aumenta o serviço, não aumenta os clientes, você não tem lucro com a sua eletrônica, nem só para o arroz com feijão, como se diz, para pagar suas contas no final do mês, não sobra nada, porque você é um técnico que não se destaca a sua oficina não se destaca, entre outras, para ela crescer. Por isso que tem gente que bota um comércio, tipo, cresce em poucos anos, e tem gente que bota o comércio, se aposenta, aquele comércio do jeito que começou termina, se não até piora às vezes. E nunca aumenta, nunca cresce, porque a pessoa não investe num serviço de qualidade e não se especializa, e ela nunca é uma pessoa reconhecida pelo trabalho bem feito que ela faz. No mais seria isso, pessoal. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Valeu!